Moça? Ou se eu chamasse a mulher aqui de Tudo bom? princesa, ela vai me matar. Moça, você consegue me ajudar a me emprestar seu celular só pra eu chamar um táxi? Oi, moça, boa tarde, tudo bom? Eu pedi pra você falar alguma coisa, PV? Eu só ia pedir ela ajuda pra um Eu já táxi. tô pedindo! Desculpa. Então, moça. Isso, é um pra dois. Ela vai me bater, eu não posso falar merda não, senão eu vou cair, mano. Vou ficar ali do outro lado pra me correr. Tchau, amor. Desce aí, pai. Só me dá uma ajuda até na frente ali, colega. PV, eu vou te matar. Ah, seu táxi tá vindo. Obrigada, Ô, viu, moço? moça! Você é Ai! idiota? Cara, pra que isso, cara? Não deu tempo de eu correr, a mulher saiu da frente com o carro. Que doente. Acho ótimo. Vai lá entrar na casa dos outros se você Aí chamar. sabe o que que eu vou fazer agora, rapaziada? Vou fingir que não conheço ela, não lembro dela. Quando eu for pro Moça? hospital, Oi? eu vou acordar e falar: Tudo bem? caralho, quem é Ah, tudo você? Não ótimo. sei quem é. Vou fingir que não Você não quer conheço seu celular? ela. Quer que eu faça chamada pra você? Isso, por favor. Ela vai ficar maluca. Não sei quem é, não sei, nunca nem vi. Vou chamar ela de outro nome. Começar ela a chamar de outro nome. Chamar ela de outro nome. Ai, que alergia, filha da puta. Mas não dá meta lá não, mano. Deixa o bagulho rolar, todo respeito. Pronto. Não era nem pra Obrigada, me tá? falar, era Nunca pra me serão fazer. iguais. Rebeca. Já é, fechou. Valeu. Venceu. Aceitou, Nicole. viu? Já é, valeu. Prazer, Obrigada. Nicole. Nós Vamos lá. estamos juntos. Fica entrando no carro de mulher desconhecida? Fica. Fica aí, seu filho da Não puta. dá meta não, na moral, mano. Não dá meta. Deixa o bagulho rolar, vai ser maneiro. Caralho, tô com uma coceira no braço do caralho. Assassina. Para de dizer que eu te traí. Coração não te pertence mais. Ô, Caralho, aí moça, quando eu seu falar, taxista, ela vai tudo ficar bom? maluca. O que foi que aconteceu com ele, Eu desmaiei ele, mas o médico já tá vindo já, hein? tá? Desmaiou, tu vai sofrer agora. Não fala pra ela, não fala Olha, vai pra dar? ela. Pode. Ah, Tá então tá vendo, bom. amiga? Oi, irmão. Tô. Opa! Pode me acompanhar aqui, amigo? Oi. Bora, chefe. Bora, moça. Vamos. Quem é essa moça aqui, moça? Começa, tá? Que você vai ver só. Que você vai desmaiar de novo, desgraça. Nem te conheço, me dá licença, colega. Tá bom, eu vou te apresentar daqui a pouco a minha mão. Que Mas você que me deu dedo na sua saudade da cara. minha ex. Ó! Oh! Mas que saudade da minha. Quem é essa moça aí, Tá. cara? Tá bom. Coloca assim, tá aí, moça. Saudade da sua ex, né? Eu nem Tá. sei nem quem é tu, se Tá bom. manca, ó. Tá. Moça, segue atrás aqui, ó. Pelo amor de Deus, quem é essa mulher aí, cara? Não sei. Nem eu, então me dá licença. Chama a polícia aí pra mim, cara. Vou dar parte dela, na moral. Tu pode me levar só pra comprar um telefone, cara? Na moral? Ah? Um telefone ali pra me dar parte dessa moça ali? Depois do atendimento lá, amigo, tu consegue o telefone? Aonde eu vou E conseguir? ela tá vindo atrás. Cara, pelo amor de Deus, quem é essa mulher aí, ó? Não sei. Caralho, vai dar uma merda agora, rapaziada. Puta que pariu. Vai dar uma merda, meu amigo. Tu vai ver a merda que vai dar. Olha o que que eu vou fazer, eu não vou falar. E aí? Mano,
Mas que saudade da minha ex. Da. Caralho, o que que é isso aqui? Ai, vai dar uma merda do caralho. Eu vou fazer. Eu vou tirar ela do sério total agora. Eu vou tirar ela muito do sério. Esperar não pra, ah, ir pro vou. Você vai esperar? O que tá acontecendo? Eu preciso ir, então, gente. Tá... Vai aconteceu o quê? O que aconteceu? Opa! Aquela moça ali, ele já agrediu. Mas quem é essa moça? Não sei. Essa moça, eu vou te falar. É, eu sou garota de programa, tá? E você disse que gostava de uma coisinha mais pra frente e tal. Que gostasse que eu futucasse aí atrás de... E aí você acabou desmaiando, eu dei duas sentadas, você desmaiou. Ah, é? E aí eu tive que te trazer aqui. Quase que te dei uma parada cardíaca. Então, vou aí te dar... Eu vou te trazer... Foi quanto que tu cobrou? Oi? Eu já te paguei. Não, tudo bem, deixa eu... Não precisa pagar. Não, mas eu espera aí que eu vou me cuidar aqui. Não dá aqui, nem eu... pra considerar. Não dá nem pra considerar um mas pouco. Mas agora não, eu vou pagar, tranquilo. Mas eu vou querer só boga agora. Espera aí. Vem, médico. Pode ficar tranquilo, moço. Nem considerei um programa, 3 minutos. Besteira, nem tomou meu tempo. Obrigada. Ai. Fala. E é um coelho, é, boy? Que é essa mulher aí? Eu não lembro dela, não. Eu não sei, tem algum caso com ela? Eu não. Eu sou solteiro? Como é, né? A gente fica meio mal depois. Pô, vocês conseguem me atender? Você falou pra ela de saudade da ex e... Mas eu sou solteiro, cara. Eu só tô com saudade da minha ex, mas eu sou solteiro. Então, ela tem alguma paixão por você. Cadê? Manda aí a nova agente do chefe aí pra me reagir, mano. Qual seu nome, amigo? Meu nome é PV Frango, tenho 26 anos, só tenho alergia a nenhum remédio. Não tenho alergia a nenhum remédio, só tenho alergia a camarão com casca. Sem casca eu como mesmo. Sim. Tranquilaço, então. Última coisa, tá sentindo dor aonde? Qual parte do corpo? Tô sentindo dor na cara. Minha cara tá toda amassada. Não, tipo, eu... O pão que ela fedeu. Ela me deu soco na cara? Fedeu. Mas eu não tenho nada com essa mulher, não, irmão. Olha, daqui a pouco é melhor tu olhar, tu pensar bem, tentar lembrar. Ela falou que trabalha onde? Opa. No Vanilla? Eu não conheço essa mulher, não, cara. Eu sou solteiro. Eu não sei nem quem é essa moça aí que tá me agredindo. Para de dizer que eu te traí. Meu coração não te pertence mais. Mas que saudade da minha ex, Dudu. Ela fazia um negócio muito bom que nenhuma faz. Ai. Eu passei mal de fome e desmaiei, doutor. Eu vou estar examinando aí. Tá bom. Ai, doutor, vou ver. Tem mulher. Eu quero ver nascer eu mulher acho... igual minha ex. Minha ex, ela é completa. Ela faz tudo. Tudo. E não fica de graça, só na instigação. Ela é uma delícia, doutor. E por que não volta pra ela, então? Porra, eu vou atrás dela agora na rua. Só tô me... Vou procurar ela. O nome dela, sabe qual é? Sim. Regina. Ai. Regina? É. Puta que pariu, essa Regina é um absurdo. Não tem nada bem usada, não. Tem alguém rindo aí, doutor? Tem. É aquela moça que me bateu? Eu acho que sim. Reginaldo, só se for. Ô, doutor, tem a Regina, mas eu prefiro... Será que não é Reginaldo? Tem a Regina, mas eu prefiro... A Larissa, que ela faz um negócio com a minha salsicha, doutor. Reginaldo, como é que é isso? Não, essa é minha ex da ex, a Regina. Mas a Larissa, é minha doutor. Oi, moço, tudo bom? Se você se importa de falar só um pouquinho mais baixo, que eu não tô conseguindo ouvir a paciente que tá do meu lado. Ah, não, tudo bom, desculpa, tá bom, obrigada, doutora? Viu? Muito de nada, gentil. Você que é gentil, doutora. Obrigado você, tá bom? Agora dá merda. Você já tá sentindo uma melhora aí, amigo? Tô melhorando.
Daqui a pouco já vai estar aí em alto. Só ah, cuidado aí com Patrícia a é melhor. Não, não vou. Eu não vou. Eu não sei quem é essa moça que tá querendo me agredir. É, pra cuidar, hein? Repete. Sem agressão no hospital, moço. Repete. Quem é essa moça aí, doutor? Ela que é essa eu que me agrediu? Eu vou te apresentar agora, repete. Aí, agora eu tô Hulk agora. Tem como me dar licença daqui, moço? Eu nem te conheço. Seu aí, no... Qual tá seu bom. Nome? Tá. Qual seu nome? É. É Reginaldo. Ih, eu não te conheço não, Reginaldo. Tava cutucando teu boga há pouco tempo atrás. Eu duvido, é mais fácil estourar teu boga. Ih, já tá aberto. Tem como você sair daqui? Tá com o maior bafão de cocô. Consegue abrir a porta aqui? Eu vou te matar, eu tô te falando, tá? Você conhece a Patrícia? Se for pra apanhar, aproveita pra apanhar aí mesmo. Na frente do médico é bom que ela já te atende. Ô, doutor, tu é nós, irmã. Aqui, eu tô com. Eu acabei machucando minha bunda quando eu caí. Vem cá ver. Ela machucou a bunda porque eu amassei, meu doutor. Coitada. E doutora? Oi, doutora, tudo bom? Oi, doutor. Opa. Aqui, eu tô machucado aqui na minha barriga aqui. Tem como tu dar uma olhada aqui no meu abdômen? Tem. Pode. Como você deitar de novo aí? Deitar de novo? Tem, claro. Isso. Oi? Não, nenhuma. Ô, doutora. Me fala o seu nome e a sua idade. Tem como pedir aquela moça lá pra falar baixo, por favor? Que ela tá falando muito alto. Qual moça? Aquela de rosa lá, eu acho que é Patrícia o nome dela. Deita aí, senão você vai... Ó, eu vou desmaiar você de novo. Desmaia, já perdi tudo mesmo, já. Deita ali. Desmaia, já perdi mochila, bolsa, tudo que eu tinha mesmo. Deita. A doutora ali. Chega lá não falando... Não vou deitar, não, você não manda mesmo. Não, tá logo. Solta. Deita, Alisson. Ai, que tá doendo. Você não vai deitar. Você não vai deitar. Tá bom. Então, acho que já foi. Pô, ela tá falando muito alto, não tô escutando o que a senhora tá falando, ela tá de deboche. É, eu pedi já pra ela falar mais baixo, mas, né? Vai do bom senso aí de cada um. Então. Você tem alergia a algum medicamento? Não tenho alergia a nada. Alguma doença crônica? Não, também não. O que aconteceu? Eu tô com dor aqui no abdômen aqui, ó. Tem como a senhora encostar aqui pra tu ver como que tá? Aqui, assim, então, eu tô... né? Antes de eu desmaiar isso, duas tô vezes, com dor sim. Aqui. Que agora é... Tá eu acho que é porque eu comecei a malhar uhum. Essa semana, eu tô com dor no corpo todo, mas o abdômen... Eu malhei muito, fiz muito abdominal, tá doendo mais o abdômen. Não. Muito. Então. Tudo bem? Olá. Tá aberto, boa noite. Você tá com boa alguns noite, sintomas doutora. Aqui. Boa noite. Aconteceu alguma coisa? Porque aqui, parece que alguém bateu na sua barriga. Então... Aquele doutor de que tá vindo ali falou que essa moça aí, essa Patrícia, me agrediu. Aham. É, fogo no rabo. Então, doutora. Opa, doutora, ai, como que tá opa. O caso dele? Aí mesmo, então, ele doutora. Tá com alguns hematomas aqui pô, na barriga, tem como pedir essa sabe moça pra se retirar coisa? Aqui, cala doutora? Cala a boca, que você tá me estressando. Tem como pedir ela pra já se retirar tratou, daqui, doutora? Ainda não, eu tô tentando... É que ainda assim, não. Eu tô tentando entender. Eu tô com você dor. Quer saber? Aí mesmo, não, doutor. Eu desmaiei ele, ele veio parar aqui. Só que o doutor ali, ó, já tratou dele. Não entendi ainda o que tá estendendo esse é tratamento. Ah, você tá já. Bem já? É, tá ótimo. Remédio pra dor? Muita não, pressa, tá ótimo. Mas, o doutor já cuidou dele. Tem como fazer já. Uma massagem aqui, doutora, na moral? O que é isso? Eu sou médica, sou massagista não, viu? Caraca, mas tá doendo aqui no meu pescoço. Tem problema, doutor, então? Você? Deixa que eu faça a massagem no pescoço pra ele, não, doutora. Não, você pode não deixar. Doutor, você não trabalha aqui? Me dá licença, Patrícia. Será que ele quer um quiropraxista, moça? É talvez. Bom. Bora, eu vou matar ele. É por isso que eu tô nesse estado aí, doutor. Abre aqui essa porra. Valeu, doutor. Ó, bora. Quem é você, cara? Me dá licença. Eu vou te desmaiar aqui, eu tô falando sério. Nossa. Ai, como que é aquele bagulho que corre? Vai, né? PV. Olha. Vai, cara. Tá bem. Tá morto, mas passa bem. O táxi ali, cara. PV. Oi, moça. PV, eu vou te encher de porrada. Calma. Quem é você, bora, Lisa. Cara? Quem é você, moça? Eu vou te desmaiar de novo, tô te falando. Quem é você, cara? Eu nem te vai, conheço, tá me dá tá licença, vai. Patrícia. Ó! Oh! Tá
me chamou de quê? Ai! Você me chamou ai! De quê? Peida não, ô PV! Não peida não, seu desgraçado! Filha da puta do caralho. Agora você vai ficar aí, que eu não vou chamar médico pra você não, tá? Deixa eu catar você que você vai ver só. Vou deixar você banguelo, seu pinto pequeno.